Quem tá aí? Quem tá aí? Galera, mexeram. Quem tá aí? Tem alguém aí? Tá uma bagunça aí. Não acredito nos vídeos. Meu Deus. Bagunça do Luiz, ó. Galera, eu já vou explicar pra vocês o que tá acontecendo. Tá estranho. Tem alguém aí? Meu Deus, não virou isso aqui? Que é isso? Olha, galera. Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí? Galera. Meu Deus. Não tem ninguém aqui, galera. Galera, vocês viram? Eu filmei, cara. Que é isso, cara? Galera, eu já vou explicar o que tá acontecendo. Eu tava dormindo, velho. Galera, eu tava dormindo, dormindo. Eu vou falar com vocês, calma aí. Galera, vocês viram que mexeu? Vocês viram, né? Turma, galera, eu vou explicar o que tava acontecendo, o que tá acontecendo. Turma, eu tava dormindo, beleza. Eu tive um sonho. Nesse sonho, o espírito falou. Nesse sonho falava, toma cuidado. Ó que doideira. Eu fiz um vídeo semana passada e isso me deixou com uma paranoia. Toma cuidado. Presta atenção no que vai acontecer. Falou isso. Beleza. Quando falou, presta atenção no que vai acontecer, eu levantei. Sentei na beira da cama porque acordei meio eufórico. Vocês já tiveram um pesadelo, vocês sabem. Tipo, quando você acorda meio... Tipo, como é que eu posso dizer? Acorda meio assustado. Sentei na cama assustado. Fiquei respirando. Pensei. Foi só um sonho. Do nada, começou a arrastar móveis aqui. Do nada. Aí eu pensei, não, é reflexo do sonho, é coisa da minha cabeça. Sentei na cama, continuei quieto. Uma voz falava, presta atenção, cuidado. Tipo, cara, que nada a ver, velho. Aí eu levantei, peguei a câmera, né? Liguei o LED do celular, abri a porta, vim aqui. Como vocês viram, entrei no quarto, entrei no banheiro, a mesa arrasta. Tipo, cara, não faz sentido, velho. Não faz sentido. Não faz sentido.
Não faz nada de sentido isso, cara. Cara, isso não faz sentido, mano. Quem tá aqui? Galera, isso não faz sentido, mano. Mano, isso não faz sentido. Olha. Claro, aqui tem roteador. Óbvio que tem roteador. Mas do jeito que tá piscando aqui, não é o roteador. Olha, não faz sentido. O roteador dá sinal, ó. Óbvio que dá sinal. Mas no eu afastar, ele tem que parar. E ele não para, ó. Ó. Ele tem que parar quando eu afasto. Isso não faz sentido, mano. O que que tá aqui, cara? O que que tá aqui, velho? Cara, eu não tô entendendo mais nada, mano. Isso aqui arrastou, velho. É algo querendo dar sinal, mano. É, isso não faz sentido. Olha lá, galera. Não faz sentido, mano. Cara, não pode nem dormir em paz mais, mano. Será que eu trouxe alguma coisa pra casa? Eu vou fazer um spirit box, mano. Aquela voz é muito real, mano. Galera, a voz falava pra mim tomar cuidado, cara. Falava meu nome. Eu achei que era sonho. Mas eu acordei, a voz continuou. Tipo, cara, isso não faz sentido, mano. Não faz sentido nenhum. Eu vou arrumar o Spirit Box aqui. E vou fazer um pouco de Spirit Box. Eu vou ver o que, se tem algum espírito, o que tem a dizer. Cara, socorro, ajuda. Isso não é normal. Isso não é normal. Deve ser alguma coisa querendo me avisar. Porque, galera, vocês viram o espírito. Quem acompanha o canal 2 sabe. Um espírito mandou eu ir pro médico, eu consultar. Porque eu ia pegar um negócio aí que não é bom nem falar no vídeo. Pra quem não assistiu esse vídeo, clica aqui na descrição, vai lá no canal 2 e procura. O vídeo é o. Tá entre os três últimos lá. Procura. O espírito falou que eu vou pegar uma doença e vou morrer. Assista pra você ver que bizarro. Isso mexeu comigo. Eu achei que o sonho era por causa desses vídeos que eu ando fazendo, mas não era, porque quando eu abri. Vocês viram, eu filmei agora. Eu filmei, não tem o que eu explicar. A mesa mexeu na minha frente. É algo querendo me dar um aviso. Você pode ter certeza que é. Eu vou arrumar o Spirit Box aqui. E vamos fazer um Spirit Box. E vamos ver se o que tá aqui consegue conversar comigo. Fechou? Olha. Galera, Spirit Box tá ligado, ó. Vou ligar o K2. Eu tô com o LED aqui no celular, galera. Galera, é o seguinte, eu vou ligar o Spirit Box, porém eu não vou deixar com chiado. Por quê? Porque tem vizinhos aqui e eu não quero chamar atenção. Fechou? Eu vou aumentar o volume aqui agora, hein? Tem algum espírito aqui em casa? Tem algum espírito aqui em casa? Oi? Você? E o quê? Preciso escutar? O quê? Me fala. O que que eu preciso escutar? Fala. O que que eu preciso escutar? Correr?
Um homem? Meu Deus do céu. Galera, olha aquilo. Vocês viram? Vocês viram, né? Que é isso, cara? Que bizarro. Que bizarro. Vocês viram, né? Abriu e fechou. Cara, isso não faz sentido. Isso não faz o menor sentido, mano. Mano, não faz sentido, velho. Vocês viram? Não faz sentido, mano. Não faz. Foi você que fez isso? Fala comigo, foi? Vou deixar aqui, galera. Fala comigo. Quem é você? Não quer falar? Oi? Fala comigo. Quem é você? Moça. Fala comigo. Fala comigo. Deixa eu aumentar o volume, galera. Quem é você, moça? Galera, tô com o LED aqui. Quem é você? Fala comigo. Então fala então. Galera, falou, eu vou te falar. Então fala. Fala. Pra mim prestar atenção no quê? Por que que você tá aqui em casa? Por que que você não tá na casa do Vardeco? Vai ser comigo que vai acontecer alguma coisa? Comigo? Presta atenção, Jordi. Você é minha mentora? Você é minha mentora, por acaso? Você é minha mentora? Galera, não faz sentido. Oi? Você está aqui comigo agora? Você está aqui comigo nesse exato momento? Você está aqui? Está? Você tem que me falar o que que vai acontecer. É sobre o quê? Tem alguma coisa a ver com Elizabeth? Tem alguma coisa a ver com ela que eu não tô mais eu não vou na Elizabeth, galera. Faz mais ou menos uns 10 dias. É alguma coisa que Elizabeth? É isso? Ela mesmo? O que que eu tenho que fazer? O que que aconteceu com ela? Ela tá bem? É pra me trazer ela aqui em casa? Eu não tô entendendo. É ou não é? Me ouça, vou escutar, pode falar. Eu
Mano. É pra mim trazer ela aqui em casa? Isso Não tem mais mesmo? como. Fala mais alto. Você não respondeu minha pergunta. Quem é você? Quem é você? Eu quero saber quem é você. Você está na minha casa. Identifique-se. Quem é você? Quem é você? Melhor eu não saber por quê. Ou na hora eu vou saber. Você é na hora eu vou saber ou melhor eu não saber. Repita. Repita. Galera, não tô entendendo nada, mano. Fiquei mais confuso com esse Spirit Box. E olha, tô mais confuso ainda. Não me ajuda em nada. Ó, parou. Posso ir dormir? Tô cansado. Posso ir dormir? Você não vai fazer mal pra mim? Posso ir dormir? Tem alguma coisa a ver com Elizabeth? Tem alguma coisa a ver com Elizabeth? Tem ou não? Eu vou trazer ela aqui amanhã, posso? Vou trazer ela aqui amanhã, posso? Posso? Isso. Na edição eu vou saber. Na edição eu escuto com fone em câmera. Eu entendo. Aqui é difícil de entender, mas no, na edição eu entendo. Tenho certeza. Sei lá o que é isso, mano. Não quero nem saber. Desliguei a caixinha, mano. Galera, desliguei o Spirit Box, velho. Galera, desliguei, velho. Dá mais não, velho. Cara, não tem um minuto de paz. Não sei o que é isso, cara. Galera. Eu, pelo que eu entendi, tem alguma coisa a ver com Elizabeth. Prometi pra mãe dela que não ia abandonar ela. Porém, como tá a correria de gravação, o que que acontece? Eu não consigo dar, tipo, o apoio que eu prometi, entendeu? Faz mais ou menos uns 10 dias que eu não vejo Elizabeth, que eu não vou lá, que eu não trago ela aqui. Talvez seja o espírito da mãe dela que de alguma forma tá tentando me avisar para mim não me distanciar. Eu vou editar esse vídeo, vou tentar entender o Spirit Box e vou lá na Elizabeth, vou filmar para vocês. Porque não sei. Vocês viram? Manifestou, arrastou, abriu. Então alguma coisa tem. É para mim prestar atenção. Então, não sei o que eu vou fazer, só sei que tá confuso. Vou tentar entender, não vou deixar vocês sem informação, vamos juntos tentar saber o que tá acontecendo. Tá estranho, não quero que isso fique assim. Fechou? Galera, eu vou dormir agora. Amanhã vou levantar cedo, vou na Elizabeth, vou convidar o Vardeco. Vamos lá. Nem vou incomodar ele agora, madrugada. É bom que ele durma, descanse. Hoje a gente gravou o dia inteiro. Fechou? Então é o seguinte. Que Deus abençoe todos vocês. Eu vou voltar a dormir. Qualquer informação, pode ter certeza que eu vou avisar vocês. Fechou? Até os próximos vídeos. É nóis e fui.